você, meu amigo, alô, você, minha amiga, canal Daniel Dias, o novo canal de entretenimento, lazer, muita cultura, muita coisa boa, muita riqueza cultural e muita coisa linda pra gente mostrar aqui, não só da cidade maravilhosa do Rio de Janeiro, como do Brasil afora, certo? A partir de hoje, nós estaremos mostrando muitas coisas pra vocês. Olha, pra valer a pena esse canal, eu quero pedir a imensa gentileza de que você possa dar um like e, claro, se inscrever no canal, né? Porque é assim que a gente consegue fazer com que o canal fique cada vez mais engajado. Valeu? Então eu peço a colaboração de vocês para dar o joinha, para dar o like, né, de vocês, se inscrever e faça um comentário também se gostou, não gostou, faça uma sugestão para que a gente faça um novo vídeo, tá certo? Eu espero por vocês aí nos comentários, no like e na inscrição do canal. Tamo junto, galera! E olha só, gente, sem querer fazer propaganda, eu tô aqui num hotel aqui muito luxuoso aqui na Niemeyer, não saí dela ainda, correto? E aqui, olha, o Vidigal. Vidigal, continuamos de frente a ele. Mas aí eu vim pro terraço, pra mostrar uma parte da Praia do Leblon que pouca gente conhece. Ou sabe que aqui é a Praia do Leblon já, tá certo? E olha, pra você que gosta de praia mais reservada, essa aqui é tudo de bom. Muito diferente do Leblon depois da Niemeyer, né? Olha, Niemeyer falta esse trecho. Aí chegou lá, ó, Praia do Leblon, Ipanema, Arpoador, valeu? E aqui, meus amigos, o Leblon começa, Praia do Leblon começa com muita tranquilidade. Olha só, gente, nós estávamos nesse hotel aqui, ó, tá? Até é brabo, até é brabo, tem quadro de tênis, mas eu fiquei falando até com minha filha aqui, o que que leva o sujeito a vir pro Rio de Janeiro uma hora dessa, ao invés de estar passeando, gozando a cidade maravilhosa, ele está jogando tênis. Se for lá para as 7 horas da manhã, tudo bem, né? Mas, pô, passar no meio da tarde, onde você pode estar dando vários rolés maneiros, para ficar vendo, para jogar tênis, pelo amor de Deus. Mas, ó, esse barzinho aqui fica bem aqui na Niemeyer, tá? O acesso é aqui, justamente por essa pista aqui que nós estamos, né, na ciclovia. E, ó, é um barzinho muito maneiro mesmo, tá? Ó, tá vendo? Pessoal ali dentro, descontraído, né? Um lugar. O pessoal entra por aqui, ó, certo? E vai descer até chegar aqui embaixo e ver o mar bater na pedra. Lindo, né? Olha só a magnitude dessas pedras aqui, ó. Parece que foi desenhado, né? Aliás, Deus desenhou Rio de Janeiro, né? Com certeza. Lindo demais. Um espetáculo. Olha o Vidigal já. Já passamos. Certo? E olha só, gente, finalmente, olha, chegamos, tá? Essa parte aqui, olha, são quiosques muito animados pra vocês, tá certo? Justamente onde tem esse relógio aqui, ó, tá? E aonde você vai ver essa imagem aqui já da Praia do Leblon, né? Do posto 12, né? Posto 12 lá, ó, tá vendo? É o último posto de salvamento. Leblon, Ipanema, Arpoador, valeu? E é claro, ele, né, não poderia deixar de faltar aqui na
Na nossa festa, o Cristo Redentor, ele mesmo. Olha, gente, Praia do Leblon basicamente é isso. Você vai ver sempre de sábado, de domingo ou feriados a praia razoavelmente cheia. Lembrando que hoje não tá aquele calor escaldante que faz todo carioca sair pra praia, mas você pode ver que mesmo com um dia de 23 graus tem muita gente na praia, né? Lembrando, né, gente, Leblon e Ipanema agora é uma praia só. Eu já vou falar onde que divide o bairro Leblon do bairro Ipanema pela praia, valeu? Olha, gente, estamos agora no posto 11, certo? E olha, pra você que fica na dúvida, que eu vejo muita gente falando que o Rio de Janeiro é violento, Rio de Janeiro é isso, Rio de Janeiro é aquilo, certo? O Rio de Janeiro hoje é a 39ª cidade com menor índice de violência dentre capitais mundiais. Ó, por exemplo, você vê aqui, ó, tudo isso aqui é PM. Tudo isso aqui é PM, certo? Então, as praias, com certeza que são os lugares que você vai vir visitar no Rio de Janeiro, são lugares que você vai com certeza encontrar melhor policiamento. Tem aqui um amigo aqui que está fazendo o show dele à parte aqui e nós estamos gravando nessa moral para ele, valeu? É isso aí, brabo! Olha só, gente, quando você chegar aqui, ó, nesse grafitado aqui desse canal, certo? É a divisa, tá certo? Pra lá, Leblon, e pra cá, Ipanema. Certo? Lembrando, mesma reta, mesma praia, só divide por nome de bairro, Ipanema, Leblon. Lembrando que do canal pra lá, Delfim Moreira. E ali, ó, Vieira Solto, certo? Vieira Solto, exatamente essa que nós estaríamos pisando dentro de 15 ou 20 passos, valeu? E é claro que ele não poderia faltar, né? O Cristo Redentor se encontra entre névoas, daqui a pouco você não vê ele mais, tá certo? E olha só, gente, esse brabo aqui, ó, chama-se AB, vulgo AB, lá de Manaus, Manauara, tá aqui no Rio há um mês, conheci agora, certo? E tá tentando ganhar a vida dele com arte. Vale o show ou não vale? Direto de Ipanema. Ó, o maluco é brabo mesmo, equilíbrio total, que isso? Esculacho, hein, AB, esculacho! Porra, B é brabo mesmo, cara. Que isso, rapaz? O cara esculachou, mané. O maluco é brabo mesmo. Show, AB, show, show. Palmas pra ele, palmas pra ele. AB na pista. Direto de Manaus, hein? É, meus amigos, o cara tem talento, hein? Nós estaremos entrevistando esse maluco dentro em breve, hein?
AB, fala comigo rapidinho aqui. Boa tarde, nós estaremos entrevistando você dentro em breve, mas hoje só uma prévia. Quantos anos de idade? Eu tô com 31 já. 31, direto de Manaus mesmo. Manaus. Não é interior da Amazônia, é Manaus, capital. Manaus, capital, certo. Um mês no Rio. Tamo aí no Rio, aproveitando a praia, conhecendo, viajando. Pô, Arthur, arte, né? Tu é artista mesmo, Nato, viu, meu irmão? Parabéns. A gente treina pra isso. Pô, muita coisa. Deus te abençoe, meu irmão. Valeu, valeu. Dentro em breve esse cara vai estar na nossa entrevista. Valeu, gente. Tamo lá, junto. Vamos lá. Valeu. Olha só, gente, Ipanema agora, né? Ipanema. Daqui a pouco nosso último ponto será o arpoador, valeu? Melissa tá por aqui, tá feliz, né, Melissa? Ué, névoa, gente. Maneiro, né? Encobrindo o Vidigal ali. Olha só, galera, esse aqui é o Carlos, esse aqui é o Vitor Hugo, certo? Por que que eu tô mostrando eles pra vocês aqui em Ipanema Beach? Aqui Ipanema Beach, na Vieira Soto, como eu falei pra vocês, certo? Que é a avenida principal de Ipanema. Nós temos a Maria Quitéria, que é uma travessa ali, ó, certo? Aquela travessa ali, certo? Olha, tem até esse apartamento aqui, esse prédio que está sendo reformado, que é uma boa referência, certo? E tem aquele outro prédio ali, a Maria Quitéria, fica o quê? A Barraca do Júlio. Barraca do Júlio. Sempre e esses dois luz. Rapazes que estão aqui dão um ótimo atendimento pra vocês. E ó, se falar que viu meu canal, eles vão fazer R$5 por cabeça pra cadeira, hein? R$5 por cabeça pra cadeira. Sendo que aqui é R$7, tem até barraca que cobre a 10. Tá certo? Quando vê que o cara é turista. Então, meu amigo, fala, assisti o canal Daniel Dias, Barraca do Júlio, procura a Barraca do Júlio, procura aqui o Carlos, procura aqui o Vitor Hugo, fala com esses dois moleques aqui que são brabo, certo? E vão atender vocês daquele jeito, valeu? Tamo junto aí, ó. Ó, ainda tem negozinho lá falando também lá, ó. Mostra a paisagem deles também. Ué, isso aqui é Ipanema, meu filho. Ipanema Beach agora. É olha o sol não, indo embora. Não é certo? Coisa não. Ué, dois irmãos encobertos aqui agora. Valeu pela névoa. Tamo junto. E olha só, gente, continuando aqui em Ipanema em direção ao arpoador agora, pra ver o final do dia. Infelizmente não vai ter pôr do sol, o sol hoje não deu muito ar da graça. Posto 8 aqui, ó, certo? E aqui a gente tem um garotinho aqui, ó, parece que tem um garotinho aqui. Com a família dele, correto? É. Família ainda tem mais dois garotinhos ao lado dele. E ó, mais uma vez, pra você que fala que o Rio de Janeiro é perigoso, que tem medo de vir pro Rio de Janeiro, o perigo é iminente sim em qualquer lugar de uma grande capital, mas em lugares específicos, certo? Olha, quanto à guarnição de polícia militar, todos esses aqui, olha, com colete, certo? Todos esses aqui são policiais militares
que ficam, né? Eu já mostrei no Leblon, agora tô mostrando aqui em Ipanema, tá certo? Que ficam pra melhor proteger você aqui de algum trombadinha, de alguma situação aqui, de um roubo bobo de pista, né? O que é roubo bobo de pista? É aquelas pessoas que se aproveitam de mulheres ou se aproveitam de pessoas que realmente são pessoas mais desatentas e aí tomam um celular, tomam alguma coisa ou simplesmente vem dois, três, cercam a pessoa, né? E intimidam a pessoa. Mas aqui você pode ter certeza, o Rio de Janeiro está bastante policiado. Pode vir para cá, você também, meu amigo, minha amiga, espectadores do canal Daniel Dias. Olha só, gente, posto 8, valeu, posto 8. Ué, presta atenção. É aqui, de frente aqui, você tem esse barzinho aqui que eu tô vendo, que ele é uma inauguração aqui, não tem muito tempo, chamado Boa Praça. Música ao vivo, muito maneiro, tá rolando samba agora, não deixe o samba morrer, não deixe o samba acabar. O morro foi feito de samba, é, meu amigo, de samba a gente vive também. Samba no pé, valeu? Ué, mas aqui, eu tô com um amigo aqui que falou também que inaugurou o quiosque dele aqui, certo? Aquele trabalho aqui, ó. Delamare, correto? Também aqui, ó, do ladinho do posto 8 aqui em Ipanema, valeu? Dá uma conferida aí, você que quer uma dica, tanto pra um barzinho do outro lado da pista, quanto aqui, né, um quiosque maneiro também que é recém-inaugurado, Delamare ou o Boa Praça lá do outro lado, valeu? São as dicas aqui do canal Daniel Dias. Olha só, gente, chegamos agora aqui no arpoador, lembrando que não existe arpoador, arpoador são as pedras, tá? Pra ir de Ipanema, certo? Posto 7 ali, ó. Posto 7, certo? E nós chegaremos ali agora para ver o final de tarde, infelizmente sem o sol. É um lugar muito requisitado para se ver o pôr do sol. E veremos o final de tarde e o começo da noite, como é que fica esse lugar magistral. Ué, geral já tá lá na plateia, ok? Muita gente mesmo. Essa pequena faixa de areia aqui eu enfatizei que era Praia do Diabo, certo? Muito conhecida oficialmente como Praia do Diabo. E eu falei que eu prefiro o nome Praia de Deus, né, do que Praia do Diabo. Mas enfim, tá aí o registro dessa praia, que é uma pequena faixa de areia apenas, né? Que vocês estão vendo ela totalmente no vídeo, tá certo? E nós já estamos aqui no arpoador, né? E lembrando que o arpoador tem repleto de cactos pra vocês, valeu? Repleto. Uá, pra vocês terem uma ideia, Vidigal, certo? Onde nós já passamos. E pra vocês terem uma ideia, Cantagalo, pavãozinho, você vai pegar aqui num complexo só, valeu? Olha só, gente, os gringos. O anoitecer fantástico aqui em Ipanema, no arpoador. Lindo demais, né? Aqui você pega o final de tarde, começo de noite. É fantástico. Ué, geral vem pra cá, valeu? Vale a pena você que não conhece vir pra cá também.
Olha agora o Vidigal agora, ó. Agora com a iluminação você vai conseguir ver melhor. Futuramente estaríamos realizando uma gravação no Morro do Vidigal, valeu? Cantagalo. Maneiro, não? Show de bola. Porradão. Maneiro, não? Maneiro. Show de bola para vocês, o arpoador, para nos despedirmos desse vídeo de hoje. Espero que tenham gostado, hein, meus amigos. Não esquece, você que não é inscrito, não esquece de se inscrever, deixar like, comentários, sugestões e, é claro, compartilhando com no mínimo 10 contatos para me ajudar ao máximo, valeu? Eu peço muito sempre a ajuda de vocês, que sem vocês eu não sou nada. Alô você, muito boa noite para vocês que estão do outro lado agora, tá certo? Ou bom dia ou boa tarde, como queiram, depende da hora que você vai ver o vídeo. Mas olha, se gostou do vídeo, deixa o like, se inscreve, deixa uma mensagem, sugestão, tá certo? E outra coisa, compartilha com no mínimo 10 contatos, porque você vai estar me ajudando e vai estar me ajudando muito, tá certo? Sem você, eu não sou nada, tá? Então, vamos ajudar um ao outro, tá certo? Você está assistindo o canal, está gostando, vai lá, deixa um like, se inscreve, compartilha, deixa a mensagem, deixa a sugestão, para a gente poder estar sempre engajando o canal ao máximo e trazendo para você o melhor conteúdo possível, tá certo? Sempre detalhado esse conteúdo que eu trago para vocês, com muita informação e sagacidade, valeu? Tamo junto, espero que tenham gostado. Daniel Dias, fui!